partir de hoje, estaremos juntos em tudo. Assim será. Está bem mesmo? Não, eu estou bem, estou bem. Calma, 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 calma. Estão todos bem? Tenham calma. Foi o Maciel. Foi o Maciel, meu filho. Eu vi, eu juro. Eu vi, padre, era o Maciel. O que está dizendo, Maria Madalena? O que está dizendo? Otávio, desde que o evento começou, eu vi uma coisa estranha lá em cima. E antes da explosão, eu vi... E a máscara era do Maciel, a que o Maciel usava quando eu vi. Ele estava lá, eu vou avisar a polícia agora mesmo. Fernando! Onde ele está? Fernandinho! Fernando! O que foi? Fernando! O que foi, tio? Onde ele está? Onde está o meu filho? Ele estava aqui comigo. Onde está o meu filho? Não sei, desapareceu. Procurem ele. Fernandinho! Fernandinho! Fernando! Fernandinho! Otávio, meu filho! Fernandinho! Ninguém pode sair daqui! Não. Ninguém pode sair daqui! Fernandinho! Ninguém pode sair daqui! Fernando! Não deixe ninguém sair daqui! Meu filho! Por favor! Maciel, por favor, por favor, pelo amor de Deus, entregue o menino. Por favor. Maciel, por favor. Mamãe, papai, por favor. Papai, por favor, Maciel, tenha piedade de nós. Não se aproxime. Por favor, não. Não, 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 não. Baixem as armas. Mamãe, soltem, soltem as armas. Solta, solta. Não se aproxime. Maciel, por favor, sabe que não vai ficar livre dessa. Mamãe. Por favor, devolva o menino. Não, não. Por favor, Maciel. Mamãe, papai. Por favor. Eu tô pedindo pra me ouvir. Maciel, eu jamais te fiz mal. Nunca. Maciel, eu cuidei do seu filho. Cuidei do João Manuel como se fosse meu. Mentira! Você deixou o pequeno imperador morrer! Você deixou ele morrer! Não, você não deixou é verdade, ele morrer! Não é verdade. Papai, papai, João Manuel morreu solta, porque a Frida não se cuidou na gravidez. Por isso ele nasceu mal. Depois vocês tiraram ele de mim. Sequestraram ele e não cuidaram dele como deviam. Vocês dois são culpados da morte do João Manuel. Vocês dois mataram o João Manuel. Vocês eram os pais dele, Maciel, por Deus. Vocês mataram ele e deixaram ele morrer. Ele era só um menino. Assassinos! Assassinos! Calma, Ana Cristina. Assassinos! Calma, por favor. Cala a boca. Você não acredita que eu solto esse menino? Não acredita, não? Não, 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 faça isso, não, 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 mamãe, não, não, Maciel, não, Maciel, Maciel, eu te imploro, eu estou pedindo, por favor, tenha calma e me escute. Não, Otávio. Você sempre dizia que me considerava um amigo. Mas isso não é verdade, não. Pra você, eu sempre fui o... Maciel, Maciel, Maciel! É, o escravo! Esse momento, Otávio... Eu tô por cima! Olha eu aqui, Otávio!
Eu tô acima de você, Otávio! Não, Maciel! Não, Maciel! Calma, Maciel! Me escuta! Escuta! Já! Maciel! Maciel! Já! Maciel! Você já fez muito mal. Por favor, devolve o meu filho. Ele não tem culpa dos erros que nós cometemos. Não se mexa. Eu estou pedindo. Entregue o meu filho. Olha, me aceite como refém. Troca ele por mim. Tire a minha vida. Mas me dá o Fernandinho, por favor. Não. Maciel! Maciel! Mãe. Não, meu filho, me deixa. Meu Deus. Maciel! Em nome do amor que você teve por mim, entrega o menino. Oh, meu amor. Minha Josefina. Você é a única que eu realmente amei. Se você também tivesse me amado, nós não estaríamos aqui agora. Isso não teria acontecido. Você sempre me odiou. Você sempre me desprezou. Não. Eu te amei. Eu te amo. Por favor, espera, Maciel. Me escuta, meu Deus. Ainda não é tarde para nos amarmos. Tá dizendo a verdade? Pode acreditar que sim. Desde que você saiu de casa, eu senti muita saudade. Não. Agora eu percebo a falta que você me faz. Não. Você tá me enganando, Não, não. É sério? Você acha que pode me amar? Sim. Eu posso, sim, com todo o meu coração. Eu tenho certeza. Não. Não é verdade, você tá mentindo. Não, Maciel, não me escuta, Maciel. Você tá mentindo. Não, Maciel. Você não pode me amar assim, deformado como eu tô. Você não pode me amar. Mas eu te amo, Eu tô completamente queimado. Eu sou um monstro! Eu tô asqueroso! É mentira sua, você fica horrorizada! Você sente nojo de mim! Diz a verdade! Não! Mamãe! Espera, não pense nisso. Maciel, não importa o que dizem as pessoas. Escuta, meu amor. Não. Eu garanto que não sinto nem horror, nem nojo de você. Não, eu não acredito em nada. Então, tira essa máscara e eu mostro que te amo agora mesmo. Tira a máscara. Está vendo? Você não me dá nojo. E para provar isso, eu vou beijar você. Nada com ele. Não atire! Não! Deixa ele comigo! Não, Otávio! Não atire! Não. Deixa comigo! Maciel! Se entregue, Maciel. Você está cercado. Jamais! O imperador jamais se rende!
Para! Vem cá, vem. Apodreça no inferno. Adeus pra sempre, Otávio. Mas não nunca. Eu falo sobre ti, Otávio. Timida essa ronda vista, Rita. Marcel! Deixa comigo. Deixa que eu mato ele. Sai daqui, Felina. Tá maluca, é? Eu disse que eu quero matá-lo. Vou me vingar de todas as suas humilhações, Otávio. Frida? É. Sou eu. A sua linda Frida. Eu me tornei um farrapo humano. Um retrato asqueroso daquela que um dia eu fui. Uma vez você me amou. Otávio, o que acha de mim agora? Me diz o que acha de mim agora. Você gostou? Você gostou? Me dá um beijo, Otávio. Me dá um beijo na sua querida Frida. Não gostaria? Não gostaria de me beijar agora? Mata ele, mata. Você não me impressiona, Frida. Agora você se vê por fora, como sempre você foi por dentro. Monstruosa. Cala a boca. Matei, Frida. Mata logo. Não, Frida. Frida, não faz isso, por favor. É pra rir. Dá vontade de rir desses dois imbecis. Não, imbecis e ridículos. O seu romantismo barato me dá nojo. É você quem me dá nojo. Olha pra você, Frida. Olha pra você e pro Maciel. Vocês são dois monstros. Receberam o castigo que merecem, os dois. Mas como você é imbecil. Mata ela. Você. Você procurou isso, Ana Cristina. Você. Não. Não, Frida. Mais um passo eu te mando pro inferno, ouviu, queridinha? Chegou sua hora. Ana Cristina, chegou o momento de me pagar por tudo. Frida, por tudo que você me fez. Frida, mata eles. Mata todos. Não, eles. Frida, não faça isso. Mata todos. Não, faça isso, Frida. Não, mata Frida, não. Eles. Mata logo, não. Frida, mata. Não faça isso. Eu não tenho mais nada a perder, Otávio. Acha que é vida viver como eu estou vivendo? Não. Não. Eu prefiro morrer. Mas antes eu vou matar todo mundo. Não, não, Frida, não. Mata eles. Mata todos. Todos eles. Frida, Frida. Muitos malucos. Não tire o prazer de verem a morte do Otávio. Mata ele, mata ele. Mata ele! Não, Frida! Por favor! Frida, não faz isso! Pare com isso, Frida! Pare com isso! Frida, qual o problema? Hein? Como sempre, deixa as coisas pelo meio, né? Você é uma medíocre. Você foi meio filha. Você foi meio mãe, não, meio amante. Não, é uma não. Medíocre! É uma medíocre! Atira, Frida! Atira! Maria Madalena! Eu te amo!
Dona Josefa, me ajuda, me ajuda, me ajuda, por favor. Não, não, não me deixa morrer. A senhora me amou como se eu fosse seu filho. Não, Maciel. Não vai mais enganar-me. Você cometeu os piores crimes. Todos que estão aqui sofreram demais com você. Matou por ambição, por rancor. Eu achava que você era bom, mas acabou. Que Deus te perdoe, porque eu não posso te perdoar. Não, Dona Josefa! Dona Josefa! Ai, não. Meu amor, Maria Madalena, me ajuda, meu amor, me ajuda, que eu tô morrendo. Me ajuda, Maria Madalena, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Você não teve compaixão pelas pessoas que fez sofrer. Você não teve compaixão pelo meu filho. Você matou meu marido. Destruiu toda a minha vida. E por quê? Por quê? Por amor. Não, não. Por amor a você, por amor. Aquilo não era amor. Era... era um inferno. Não, não, não. Você não, mandou não, matar não, o meu não, irmão, não, infeliz. Você mandou matar. Por quê? Por quê, Maciel? Eu tive que matá-lo. Eu tive que matar todos que me atrapalhavam, como a Cecília. Eu matei por isso, eu a matei por isso. Cala a boca, maldito miserável. Tomara que sua alma não encontre perdão, Maciel. Chega! Pelo amor de Deus. Padre, eu só estava chorando a minha própria guerra. Com Napoleão. E na guerra, vale tudo. Não é assim, padre? Mas assim como Napoleão, você perdeu, Maciel. Não. Perdeu sua própria guerra. Não. Arrependa-se. Não. Não. Ah. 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 Me arrepender? Nunca. Nunca. Eu não tenho absolutamente nada para tratar com Deus. Eu não quero nada com Deus. Não. Não. O mal. O mal sempre foi meu melhor amigo e eu não vou traí-lo. Não vou, não vou, não vou. Me escutem. Eu quero que todos vocês me escutem. Eu vou voltar! Eu vou voltar! Porque o mal nunca, nunca termina! Eu te absolvo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Maciel está morto. Filha. Filha. Minha filha, perdoa-me. Me perdoa. Me perdoa. Me perdoa, filha. Me perdoa, por favor. Me perdoa. Me perdoa. Não morra, não. Não morra, filha. Eu vou cuidar de você. Não morra. Inca! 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 Filha! Filha! No te vayas. Hija.
Ivana Cristina! Ana Cristina! Pronto. Vem, Fernando. Vem. Tem que ficar ao lado da mamãe. Vocês estão prontos? Não, eu sei. Sim, Pátria. Então vamos. Amados irmãos, nos reunimos cheios de alegria para celebrar o triunfo do amor sobre o ódio. Nada nem ninguém está acima do amor, porque no amor está Deus. Aquele que vive no ódio será abandonado e se arrastará em meio às trevas, sem a esperança de voltar a ver a luz do sol. Então, meus irmãos, pedimos ao Senhor para que todos os homens troquem o ódio pelo amor e que esqueçam as guerras, as raças e a cor. Senhor, ensina-nos a encontrar-te. O faminto pensa em encontrar pão, mas tem fome de ti. O sedento pensa em encontrar água, mas tem sede de ti. O enfermo quer encontrar a saúde, quando o seu verdadeiro mal é a ausência de ti. Senhor, mostre-nos teu rosto, para podermos encontrar-te. Te amando, te encontraremos. E te encontrando, te amaremos. Porque o Senhor é o amor. Irmãos, como todos já sabemos, Otávio e Ana Cristina já estão unidos pela lei de Deus. Portanto, nesta cerimônia, só renovarão seus votos. Vão em frente, filhos. Otávio, nós tivemos que superar muitos obstáculos para podermos estar hoje aqui juntos novamente. Mas como disse aquele homem santo, o Padre Abade, o sofrimento purifica. Eu quero que o amor nos guie pelo caminho da felicidade. Aqui na igreja, em frente a Deus, eu juro que vou te amar para sempre. Ana Cristina, antes de te conhecer, eu tinha medo de amar. Tinha medo de entregar minha alma e meu coração. Eu estava enganado. Agora sei que quando o amor chama, temos que segui-lo, mesmo que seus caminhos sejam difíceis e dolorosos. É. Te amo, Ana Cristina. E aqui, nesta igreja, te entrego de novo meu coração. Guarde-o como sempre eu guardarei o seu. Cuide dele, como eu cuidarei do seu. E não esqueça, eu tinha que chegar até você. Uhum. E que junto com você, eu vou permanecer. Sempre. Me apostaria por enganar-te facilmente. Não foi fácil, mas um dia sucedeu. Beija! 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 Beija!
esta pasión. Y aunque lo dude a veces pueda más que la razón, y aunque el alma se cierre, que entre el amor, entre el amor y el odio me enamoro más de ti. Como dos sentimientos distintos viven hoy dentro de mí. Está a linha do perdão. Cruzá-la significa dar vida ao coração. Entre amor e ódio está a linha do perdão. Cruzá-la significa dar vida a esta paixão. E aunque o orgulho a vezes pueda mais que a razão, e aunque o alma se cierre, entre el amor, entre el amor y el odio me enamoro más de ti. Como dos sentimientos tan distintos viven hoy dentro de mí.